malta, sejam bem-vindos a mais um Study Vlog. Nem acredito que vamos voltar a esta época e estou muito ansiosa, estou mesmo muito ansiosa para voltar a gravar este tipo de vídeos e fico muito feliz de, apesar de já ter terminado a licenciatura, de continuar a aprender. Isso é algo que me deixa mesmo muito realizada. E portanto, hoje já vamos estar a meter assim algumas coisas em dia, rever assim algumas coisinhas que eu tive a dar esta semana que passou e portanto vocês vão acompanhar aqui a minha jornada enquanto eu aprendo alguma coisa na minha pós-graduação. Entretanto, eu já tenho aqui algumas mudanças no meu quarto. Eu depois vou fazer todo um vídeo a mostrar-vos as mudanças que eu fiz. Foram pequeninas, mas que me ajudaram muito. Aquela é uma delas e eu adoro, tipo, fica tão cozy o meu quarto só com aquelas luzes acesas. Eu estou completamente apaixonada, portanto vamos estudar, vou fazer a minha preparação, como faço sempre com vocês. Como é mais do que óbvio, vou estar a utilizar aqui o caderno da Oxford, que é dos meus favoritos. Este é o caderno que me vai acompanhar em tudo da pós-graduação, portanto vou começar por fazer os meus apontamentos. Eu tenho apontamentos no computador que tirei. Eu disse que ia utilizar o tablet, mas não utilizei, utilizo o computador. E portanto vou passar agora para o caderno a limpo, mais bonitinho, enquanto eu vos falo um bocadinho sobre esta jornada da pós-graduação. Portanto, vamos preparar as coisinhas e vamos começar. Olá malta, voltámos com os nossos voiceovers, com os nossos study vlogs, que eu sei que vocês gostam muito quando eu faço study vlogs. Graças a Deus que até março vamos ter bastantes. Este study vlog não tem praticamente um tema, eu acho que vou só falar um bocadinho sobre a pós-graduação, vou falar também um bocadinho sobre o outono, que é a minha estação do ano favorita, e eu tenho andado a aproveitar imenso esta vibe do outono. Portanto, quero contar-vos um bocadinho sobre isto enquanto vocês me vêm a estudar. E já sabem que vocês também têm de aproveitar este momento para estudarem comigo, façam alguma coisa de produtiva enquanto estão a ouvir este study vlog. E pronto, basicamente a minha pós-graduação, eu já falei um bocadinho sobre ela e também no Instagram, mas ela é em horário pós-laboral das 6 às 9 e é online, portanto eu consigo assistir a partir do computador e aquilo que eu tenho feito é basicamente ficar no trabalho, porque o meu escritório não fecha, então eu consigo sair pela garagem, mesmo que seja às 9 da noite, o que é, para mim é fantástico. E a minha ideia inicialmente era vir para casa mais cedo, mas eu sinto que como entro mais tarde, eu entro às 10, eu assim consigo ser um bocadinho mais produtiva e há sempre alguma coisa que cai às 7 e eu consigo tratar disso. Portanto, juntei o útil ao agradável e eu às segundas e quartas aproveito e fico mais tarde no escritório. Eu normalmente no meu departamento sou sempre a última a sair, mas pronto, assim fico sempre um bocadinho mais tempo e aproveito para fazer algumas horas que eu não costumo fazer, e lá há todas as condições, eu tenho imensas condições, malta, a internet é ótima, o barulho não é muito porque lá está, a malta do meu escritório sai mais cedo, então eu a partir das 7h30, 8 horas fico completamente sozinha no escritório, para mim é fantástico e consigo concentrar-me. Já para não falar que o computador que nos dão quando nós entramos é incrível e eu utilizo o Zoom, então basicamente dá para eu conseguir assistir às aulas diretamente do browser, não tenho que estar a instalar como é no caso do Teams. O Teams, enfim, não funciona muito bem. Mas isto para dizer que está a funcionar tudo bastante bem, estou a gostar muito da minha pós-graduação. E apesar de ser muito cansativo, porque lá está, eu chego a casa muito tarde nesses dias e depois estou sempre muito estourada e chego ao fim de semana e só me apetece descansar, mas eu tenho esta motivação de chega o fim de semana e eu vou estudar um bocadinho, como vocês estão a ver. Eu tenho aproveitado o sábado ou o domingo para estudar, normalmente é o domingo que para mim é o dia mais cozy, mas lá está, é uma motivação, é uma coisa que eu gosto e meti na cabeça que vai acontecer. Alô malta, cá estou eu mais uma vez, estamos num fim de semana diferente, portanto fiz as unhas desta cor, bué linda. E vamos estudar outra vez, porque eu ainda não acabei o módulo 1 e eu já comecei o módulo 2.
Em relação ao outono, eu estou super ansiosa para vos mostrar as mudanças que eu fiz no meu quarto. Eu aproveitei para me focar na arrumação, mesmo antes de conseguir arranjar trabalho, como eu tinha muito tempo livre, comecei a pensar em como é que eu podia arranjar o meu quarto a ser mais prático e honestamente eu fiz melhorias incríveis, tenho de vos mostrar. Eu prometo que vou mostrar assim num vlog, porque ainda são algumas coisas e coisas que me fazem muito jeito e muito sentido. Mas eu aproveitei este outono e eu sinto que já vos tinha dito isto, mas setembro é a altura de novo ano. Para mim, o novo ano é em setembro. Então eu aproveitei para fazer assim, algumas mudanças, decorar o meu quarto com cenas de outono, que eu, opa, estou completamente obcecada. Para além disso, as comidas, malta, eu já voltei à minha fase de comidas de Halloween e eu comprei umas massas de Halloween que eu vos mostrei no vlog e elas são tão boas, eu tenho andado a comer e a levar para o trabalho. Opa, eu amo aquelas massas. Em relação a livros, eu agora como tenho o Kobo, eu estou a sentir uma vibe mesmo fixe. Consegui ler dois livros que eu queria muito este outono, que têm vibes de outono e eu estou tipo obcecada. Eu acho que a única cena que eu ainda não fiz de outono e que vou fazer o mais brevemente possível são os cinnamon buns. Eu amo. Quando vou sempre ao Starbucks, que já fui beber o meu pumpkin spice este ano, by the way. E agora está a chegar a altura em que eles têm aqueles muffins de red velvet por causa do Natal, malta. São incríveis, mas não fugindo muito do tema, eu ainda não fiz cinnamon buns em casa e eu descobri uma receita de air fryer que eu acho que vai funcionar bastante bem, portanto estou muito excited, quero muito fazer e depois mostro-vos, mas eu acho que é das poucas coisas que eu realmente ainda não fiz neste outono, porque a roupa já tem mais cozy e tenho de mudar o roupeiro, porque no dia em que este vídeo sai é o dia em que a hora vai mudar, portanto vai começar a ficar mais frio. Gostava também de ir às compras porque estou a sentir falta de algumas peças, principalmente para esta transição de estações. E agora no Halloween, eu estou a tentar fazer planos com os meus amigos, mas eu amo, já sei que vou aproveitar um feriado, portanto sexta-feira não vou trabalhar, e o meu objetivo honestamente é mesmo estar só cozy com filmes, quero muito ver filmes, porque eu não tenho tido tempo para ver filmes, tenho andado a ver a série da Agatha, como eu vos disse, e no dia 31 saem os dois últimos episódios da Agatha, e eu estou tipo super excited, é uma coisa que quero fazer no dia 1. Digam-me aqui em baixo nos comentários o que é que vocês me aconselham a fazer mais neste outono, porque eu acho que já fiz tipo praticamente tudo o que dá para fazer em Portugal, porque não há aquelas cenas das abóboras e tudo mais. Portanto, digam-me aqui nos comentários sugestões de cenas para eu fazer, porque eu estou a tentar aproveitar o outono ao máximo e acho que estou a conseguir. Bem, malta, já fiz uma pausa agora. Eu à tarde também decidi fazer uma pausa porque hoje é domingo, eu trabalho a semana toda e eu na pós-graduação não tenho propriamente testes, então tipo, eu gosto de manter o estudo e gosto de ir aprendendo aos poucos, mas eu não posso meter esta pressão em cima de mim porque o fim de semana é um dos únicos dias de folga que eu tenho, então aproveito para descansar. À tarde estive deitada, estive a descansar, fiz uma cestinha, depois voltei, estou agora na parte dos grupos de sociedade, só que vou tomar banho. Estive também a tratar de uns TikToks que eu agora estou super ativa e prometo que também vou ficar mais no YouTube porque agora estou-me a habituar à rotina. Estive a fazer os guiões do meu reading journal porque quando eu meto esses vídeos eu faço a voiceover com a história e eu faço sempre um guião que vou seguindo. Portanto agora vou aproveitar, estava a ver uns vídeos e daqui a bocado, como já são quase 8 horas, daqui a bocado vai começar a Casa dos Segredos, é uma coisa que eu gosto de ver ao domingo e eu assim aproveito e tenho qualquer coisa para ver enquanto acabo de estudar, mas antes de começar sequer e antes do jantar vou já tomar banho e aproveito para também descansar um bocadinho. Eu não sei se vou continuar a estudar, vou ver. Eu gostava de estudar enquanto vejo a Casa dos Segredos, mas também sei que gosto de estar deitada na cama a ver a Casa dos Segredos. E lá está, é uma coisa que eu gostava de terminar hoje por causa do módulo, mas também não é super importante eu terminar, portanto vamos tomar banho e já decidimos o que é que vamos fazer. Estive a estudar mais um bocadinho, a
parte dos grupos de sociedades. Cheguei até a parte do poder de direção. Falta uma responsabilidade por dívidas, pelo risco de extinção, que não é muito, mas eu já estou a ficar bem cansada. Portanto, isto era um PowerPoint que eu tinha imprimido no trabalho. Fiz isto. Isto tudo. Falta pouquinho. Só que eu hoje já não estou com a cabeça para isto, portanto, vou deixar para depois. Decidi dar a oportunidade, enquanto eu estou a ouvir o Acaso de Segredo ali atrás, vou tentar fazer mais alguma coisa. Consegui, portanto, não foi péssimo de todo, porque eu consegui fazer sempre alguma coisa. E amanhã já posso ir devolver este livro que eu requisitei sobre o grupo de sociedade, já não preciso muito dele, honestamente. Por isso, agora preciso só de descansar, por isso eu vou terminar o study vlog por aqui. Espero que tenham gostado. Se quiserem mais study vlog deste género, digam-me aqui em baixo, porque eu agora vou começar a estudar todos os fins de semana, portanto, é possível que eu consiga criar mais conteúdo para vocês. Mas é isso, malta, espero que tenham gostado. Muitos beijinhos e até ao próximo vídeo. Girl about a 10, I should fuck her in the Benz.